E voltamos com mais Total War Saga Troy. É o seguinte, vamos continuar aqui embaixo. Tomar essa cidadezinha aqui. Eu não sei se eu devo lutar isso aqui. Por um único motivo. Porra, não queria perder meu gigante, galera. Vamos lutar essa batalha só pra não perder o gigante. Vambora. Simbora, galera. Vamos tomar a cidadezinha dos nossos inimigos. Eu botei os gigantes e o restante dos lanceiros aqui. E vou fazer um ataque com os nossos guerreiros de clava nessa direção aqui. Eles que são apenas pra isso, né? Eles não servem mais pra nada. Servem pra flanquear o inimigo e só. Talvez a gente consiga fazer um estrago bem grande aqui contra esses. Esses aqui não dá. Os machadeiros vão dar uma surra na gente. Então talvez seja bom só tacar a lança aqui. Com a habilidade ranged deles. Depois a gente corre. Mirar nos arqueiros renomados. Vocês não estão atirando não, cacete? Agora tá atirando. Nossa senhora, quantidade de lança que o cara levou. A tosse chega a voltar. One of your units has no more ammunition. Vambora. Já gastamos o suficiente aqui. Vamos mandar o gigante pra cá, pra cercar aqui. O charge, ele até que foi bom, mas, né? Podia ter sido melhor. O cara tá fugindo, a impressão minha, o general deles. É foda, né? Vai lá, gigante. Boa, vambora. Fizemos a volta aqui. Vou tentar matar o general deles, mano. Será que consigo? Olha isso aqui, cara. Fica parado aí, doido. O Troy tem uns bugs que eu não... Caralho, velho. Eu não aguento não, doido. Vamos direto pra cá. Nada de parar pra fazer lanchinho no meio do caminho não, porra. Os lanceiros já eram. Victory is close enough to taste. Estamos quase ganhando. Os lanceiros não aguentaram não. Não vai matar não, porra. Meu, os slingers são uma brincadeira. Vamos lá. Eu vou morrer com o meu general. Vou ser cercado aqui, vou morrer, quer ver? Puta merda. Tá, vamos acabar logo com esses caras aqui. Que pararam de andar. Velho, para de andar, não. Os caras param de andar, cara. Como é que pode, cara? O general tá preso aqui. O general vai ficar preso aqui e vai perder a batalha aqui, mas não tem problema não.
Pensei que eu pudesse cercar esses filha da puta. Pensei que eu fosse ser rápido o suficiente pra chegar nos caras. Sem perder a merda do general no processo. Vamos acelerar aqui. A distância... Cara, olha... Esse aqui vai retornar, esse aqui vai retornar, mas a gente vai matar esses caras aqui. Vai sobrar nada deles não. Vamos lá. General, talvez morra, talvez não. Maybe o cara morra. Maybe não. Parou de andar. Cara, por que que esses caras param de andar? Olha isso aqui, mano. Por que que isso acontece, cara? O que que tá acontecendo com esse jogo, velho? O Troy, ele tem uns bugs que eu nunca vi na vida em Total War. Nos jogos de Total War mais antigos, você coloca o cara pra atacar, ele vai atacar até o inferno. Ele nunca vai parar de andar. Aqui os caras param de andar do nada. Ah, já entendi. O cara entrou numa linha de visão merda aqui. Aí o cara acabou sumindo da visão. Ok. É compreensível. Embora seja ridículo, é compreensível. Beleza, aqui já foi. Agora o negócio é lá no meio. Vamos lá. Nossa, barulho das pedradas. Beleza, vitória. Vou só ocupar ou eu espolhei o lugar? Acho que não vale a pena, né? Vamos só ocupar. Como eu vou ocupar toda essa província aqui, não vale a pena sair quebrando. Agora a gente recuperou o bronze, galera. Agora sim a gente recuperou o nosso bronze, cara. Recuperamos o bronze, meus amigos. É o seguinte. Não vou precisar de um exército mais forte que esse não, cara. Esse exército tá muito de bom tamanho aqui. Vamos ver os pontos que eu posso colocar aqui. Custo de recrutamento diminuído pra ele. É um bom talento. Agora é o seguinte. Como esse exército tá de bom tamanho, eu preciso expandir pra onde tem grana agora e destruir toda a província que o cara tomou de mim. É um filho da puta, né? Vamos lá. Herói guarnecido. Ih, olha o cara aqui. Atacou a gente com o exército dele. Nossa, que surra, mano. Vamos liberar e pegar o bronze e a comida. Afundamos o barquinho dele. Beleza. Deu certo. Vamos atacar a cidade dele? A gente nem andou pra atacar, mano. Tome. Ah, meu Deus do céu. O cara saiu pelo lado torto. Vamos lá. Nossa. Easy. Derrotamos o exército e tomamos a cidade dele. Vou dizer uma coisa pra vocês, hein. Os deuses estão sorrindo pra nós nesse episódio aqui. Vamos fazer uma hecatombe pra Zeus, pra gente ter uns bônus bons aqui. Pronto. A gente tá indo bem aqui, mano. Tamo unificando a província aqui. Eu tenho bronze agora pra ter um exército mais forte, mas eu tô com preguiça de recrutar. Vamos lá. Preguiça de recrutar não, né? Se eu parar pra recrutar agora, né? Eu vou ter que lidar com outros problemas. Deixa eu... Vamos atacar aqui. Pronto, tomar a cidade aqui. Recuperar o que é meu, né? E recrutar agora.
Nossa, não tem recurso. A cidade tá toda detonada, mano. Nossa, tá nível 1. Ele arrasou ela, cara. Aí tá de sacanagem, né, doido? Arrasou a Arne. Pronto. Vou recrutar uns 3 machadeiros aqui. Pra compensar a falta de dano que o exército tinha. Agora a gente vai conseguir segurar isso aqui. Demoleão tá aqui. Vou ter que atacar aqui, porque esse cara vai atacar ali Carnassus. É um criminoso, né? Desgraçado. Quem mais tem aqui? Ah, esse aqui precisa upar de nível. Eu peguei o que com esse cara aqui? Espólio, né? Colecionador de influência. Vambora. O meu emissário vai chegar aqui, galera. Em Troia. Vamos lá. Ver se a gente consegue completar a última missão. Aê! A última missão não, né? Honra na paz, sabedoria de guerra, apelo de guerreiro, minotauro disponível na reserva. Insolência de Troia. Embora o rei Príamo soubesse em seu íntimo que seu filho era culpado, o orgulho fez com que esquecesse das exigências do dever. Príamo é um tolo senil. Além de recusar suas exigências, ele também o advertiu contra a inclusão dos aqueus em suas terras. Ele acha que os muros altos de Troia protegem do alcance poderoso de Esparta? Se o velho acredita que um filho Paris agiu de forma justa, então ele merece morrer junto com seu descendente covarde. Ô, louco. Tá bom. Traga Helena de volta e elimine Paris. Olha isso, mano. A Helena tá bem aqui. Uai. Porra, eu tenho que lutar contra Argos pra pegar a Helena? Tá de sacanagem, mano. Argos tomou ali a Helena da gente, cara. Tá de sacanagem, doido. Aí não, né? Eu vou ter que tomar aquele povoado ali. Todo mundo pôde nível quando eu fiz a quest. Deixa eu ver o que a gente pode pegar aqui de talento. Acho que não tem nenhum talento que eu queira, sinceramente. Onde que eu boto esse ponto de habilidade? Não tem mais talentos pra pegar, mano. Eu acho que eu peguei todos os talentos do jogo já. Ah, tem esse aqui, pronto. Agora não tem mais nenhum talento pra pegar com o Menelaus. Vamos lá. Demoleão tem talento. Vamos lá, pegar... Vamos pegar desafio divino. Ah, já tem desafio divino. Tô viajando aqui. Vamos pegar nível de recrutamento pra todo mundo. Não, eu quero uma coisa que ajude com a armadura. Dano perfurante. Pronto. Pronto. Eu ganhei mais um ponto de habilidade aqui. Vou pegar isso aqui. Trespassar. Vamos lá. Cara, todo mundo da facção upou de nível. Incrível. Incrível, mano. Vamos pegar duelo também com esse cara? Acho que não, né? Vamos pegar... Reposição de baixas, que é importante. Todo mundo que tiver reposição, eu vou pegar. Aqui a gente pegou um talento até que bom. Vamos pegar munição pra quem é arqueiro. Ira de Zeus. Que é uma habilidade boa. Reduz a armadura dos outros. Aqui tem Minotauro. Vamos pegar esse bicho aqui e vamos usar ele na linha de frente. Depois eu vou voltar pra esse lado aqui e vou continuar recrutando minhas unidades e fazer um exército muito foda. E vou acabar com aqueles caras ali. Vou mandar embora esses merdas aqui. Ah lá, os outros uparam de nível também. Menos custo de recrutamento pra você. Ganha ira fora de combate, pronto. Irmão, é muito XP que a gente ganhou, cara. Agora a gente tem que... Eu não queria entrar em guerra com Argos, né? Vamos lá, menos gasto de estamina. Pronto, próxima batalha agora vai ser aqui na cidade de Andros.
E a gente vai unificar essa província aqui e Esparta vai ter o controle de todo o mar aqui. Revolta iminente em Apagris. Rapaz. Tá. Não adianta, vai. Pode ter revolta que se foda. Não tem como impedir. Não tem como impedir revolta nenhuma aqui. Ah, o cara upou também aqui, ó. Esse cara aqui eu nem sei onde tá, mano. Esse cara aqui ele meio que morreu, eu não sei onde tá. Vai ficar aqui, não tô nem aí onde ele tá. Acho que agora é só a gente passar o turno, não tem mais o que fazer. Vamos lá. Mais um que declarou guerra contra nós. E ele tá bem na fronteira com os nossos amigos aqui. Esse cara vai apanhar, doido. Esse cara vai apanhar. Vamos lá. Nossos aliados foram pra cima dele também. Meu! É sério que essa revoltinha consegue tomar minha cidade? Eu não acredito, velho. Tá bom, foda-se. Olha isso, cara. A quantidade de revolta. Ah, meu Deus do céu. Tá, vamos vir aqui. Olha isso aqui, doido. O cara simplesmente veio aqui e tomou o povo. Esse aqui me deixa puto, cara. Era uma revolta de merda que acabou de nascer. Eu só vou vir aqui tomar ela de volta e acabou. Ah, meu... Sabe o que vai acontecer? Sabe o que vai acontecer aqui? O Ajax vai tomar esse lugar aqui. É o que vai acontecer. O Ajax vai tomar meu território de mim. É o que vai acontecer. Brincadeira, jogo. Mano, é brincadeira. Esse jogo tá de sacanagem comigo. Tá bom, vamos lá. Menelaus. As Amazonas estão usando o espião aqui pra encher a porra do saco. A gente acaba com elas aqui. Correu, vagabunda, né? Cadê o exército dela? Cadê o exército dela, mano? Together as one. Make them pay. Ué, o exército dela sumiu? Dá pra ganhar isso aqui, mas vamos fazer um cerco. Próximo turno a gente toma essa cidade aqui. Fizeram um cerco aqui na gente. Make me proud. Só tem unidade melee, cara. Não tem nenhum arqueiro. Tem, na verdade tem gigante arqueiro, né? Vamos lutar essa batalha aqui pra segurar o avanço desses desgraçados aqui. Simbora, mano. The gods smile. Reinforcements are here. Eu não sei se os reforços vão servir de alguma coisa. Na maioria das vezes eles não servem. Os reforços servem, na verdade, quando a gente tá com eles desde o início, né? Quando a gente tá com eles depois de muito tempo, eles não servem pra nada, não. Até que eles cheguem na batalha e ajudem, aí não serve pra porra nenhuma. Bom, vamos pra cima sem medo. Foda que a gente tá cansado. É sempre assim, eles iniciam na gente, a gente começa cansado. Eu vim pra esse lado aqui. Enquanto eu venho pra cá com o meu... Com meus escara... Eita. Olha eles, cara. Dando a volta, cara. Que babaca, mano. Vamos vir pra cá. Vamos vir pra cá. Pra cima das pedras. Tá dando certo. Olha a vantagem que a gente tem sobre o inimigo quando eles não têm missile pra atirar na gente. É uma vantagem muito grande, cara.
uma vantagem absurda que a gente tem sobre eles. Vamos chamar o comandante deles pra ter aquele duelinho bom. Ou não vai funcionar a porra do duelo? Funcionou, funcionou. Aqui a gente vem pra cá, já que os caras estão tentando cercar a gente e não estão conseguindo. Your warriors are losing heart. Atira ali no meio. Arqueiro, vem pra cá, porque eu não tô conseguindo acertar nada ali. Os caras não conseguem. Vamos atirar aqui, mano. Tá funcionando aqui. Eu não ia atirar nesses caras, mas tá valendo a pena atirar neles. Olha os arqueiros gigantes aqui, mano. Dando flechadão pesado na gente. O duelo é bom, mas se a gente não tiver vida cheia, a gente perde. Vou tentar dar o máximo de dano que eu conseguir aqui. Se eu perder com o general... o que provavelmente não vai acontecer... A gente vai ter que dar outro jeito. Estamos ganhando o duelo. Boa, o cara fugiu do duelo. Se fudeu, mano. Ah, a gente também fugiu. Filho da puta, mano. O cara fez a gente fugir, mano. Esse general tem que voltar, mano. Volta, Demoleão. Se esse general não voltar, a gente tá fudido, cara. Aqui é nosso, aqui, com a guarnição no canto aqui. O general inimigo tá aqui ainda, mano. Aí é foda, né? Mata ele. Hades. Boa. Enemy hero is down. Destroy them. Ataca aqui. Maluco, a gente tá conseguindo. Esse grupo de inimigo aqui já já vai ser aniquilado. Tá muito escroto isso aqui, mano. Just say the word. Immortal Achaea. Remorseless attack.
Hand of War! Might of Ares! They're on it from combat! Master Tactician! Maluco! One of your units has no more ammunition. Os caras são todos recuados aqui, não tem o que fazer. Acabou a munição aqui? Então vai pra cima, mano. Acabou a munição, vai pra cima. Your warriors have spotted hidden foes. We are Achilles. Tem gente escondida aqui. Ah, tá. Agora que eles apareceram aqui. Estavam fugindo e ficaram escondidos aqui. Gigante é uma desgraça, né, mano? Machadada. Gigante é sempre uma desgraça, né? Aí, tá recuando aqui. Boa. Tamo fudido aqui, mano. Vou continuar atirando nos gigantes aqui. Recua, gigantada. Boa, gigante recuou. Meu amigo. Acabou ou não acabou, mano? Olha aqui quem ficou faltando aqui. Os caras não vão embora não, doido. Agora vai. Vai tomar lança até morrer, filha da puta. Acabou, mano. Que batalha fodida, doido. GG, mano. O nome do cara é Eu Imploro. É bom que você fuja agora, seu merda. Acabamos com eles. Não tem mais ninguém aqui pra encher nosso saco. Vamos esperar mais um turno pra poder atacar. Recrutar uns gigantes. Acho que dois gigantes tá bom. Aí a gente ataca essa cidade aqui deles e... encerra essa merda de conflito aqui do lado aqui. Aí eles não vão ter mais cidade próxima da gente. Aí a gente vai ter que tomar as outras cidades de cima aqui. Aquiles, meu nobre, tu não faz nada, não? Eu tô te mandando atacar, você não atacou até agora. Cadê os outros exércitos aqui? Anquilo, recrutei o que eu precisava. Break some heads. Minha cidade. Bring their deaths. Occupy this place. Acho que chega, né? Meu irmão. I'll win or die trying. A gente tá começando a recuperar o que é nosso aqui. O tanto que a gente foi humilhado. O tanto que a gente foi humilhado nos vídeos passados. Vou te contar, mano. Vamos pegar um talento nível alto aqui, vai. Quebra armadura? Eu quebro armadura? Como assim? Ah, eu despedaço a armadura do inimigo? Legal. Vou pegar esse talento aqui. Bom, aqui agora só falta tomar o que é deles. Será que eu consigo fazer um pacto de não agressão com esses caras aqui pra eles não me atacarem pelas costas e de novo eu não ser emboscado em algum momento? Vamos lá. Looks like a waste of time to me. Não, eles vão querer muita coisa. Não, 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 não. Eles querem muito dinheiro, cara. É brincadeira, velho. Acordo rápido.
Pacto de não agressão. Não, os caras não querem. Os caras não querem acordo, cara. É foda, mano. Vamos pra cá, Alckman. Agora a gente pode dar aqui e recrutar um novo exército. Esse exército aqui... Esses lanceiros aqui são aqueles que atacam, né? Eu acho que eu vou ter que ter eles recrutados, não adianta. Eu vou ter que ter esses caras aqui no meu exército, não adianta. Talvez uma carruagem? Vamos recrutar uma carruagem, vai. Eu vou ter um exército mediano aqui, com bichos e carruagens. Não vai ser ruim, não. Vamos melhorar a comida aqui em cima. Santuário de Dice não é bom, não. Esse é o santuário de Zeus que diminui a velocidade de... O tempo de recrutamento. Não é muito bom, não. Deixa eu vir pra cá. Making my mark. Olha só, um exército gigante. O cara tá bem ali, mano. I can do that. O cara tá bem aqui, ó. Doesn't Menelaus have urgent? Filho da puta, mano. Um exército gigante ali. Como é que a gente faz agora? Eager for action. Eu posso mandar esse cara atacar aqui. Ó, tem inimigo meu até aqui, doido. Olha isso. Esses caras aqui foram mandados atacar essa região aqui. Não precisa, né? Sinceramente. O que eu posso fazer aqui com essa gente? Nada. O que eu posso fazer aqui nessa cidade? Semente da discórdia. Fracassei, porque o jogo trola a gente. Vamos vir aqui nos upgrades de cidade aqui. Eu acho que Kisamo devia receber um upgrade foda. Mas se eu der um upgrade muito caro aqui agora... É melhor dar um upgrade caro em quem tá próximo do inimigo aqui, né? Pronto. Construção disponível. Vamos pegar isso aqui. Aqui tem construção também. Só que aqui é comida. E eu tô meio safe de comida já, né? Não tô com aquele problema de antes. O jeito agora é passar o turno e rezar pra não ser esmagado no próximo turno. Vamos lá. Será que eu consigo esse território de Argos que tem a Helena pra mim? Será que os caras aqui aceitam trocar Poliote com outro território? Vamos lá, Argos. We have plenty to discuss. Trocar território. Qual território eu posso entregar pra eles? Será que eles querem um território meu dessa região aqui? Eles precisam de ouro, né? E se eu entregar a Lífera pra eles? A Lífera, o Poliote. Não, não. Nem isso, mano. Olha isso. Eu precisaria ter uma força muito maior do que... Quer dizer, eu até tenho, mas... Não adianta, não. Filho da mãe, cara. E se eu posso fazer aliado defensivo, não posso fazer mais nada. Vamos passar o turno e rezar pra não morrer aqui. Vamos lá. Vai ter revolta iminente em Rhodes. Por causa dos agentes inimigos, isso, né? Aí é foda, mano. Aí não tem o que fazer, não. Aí é complicado. Poderia recrutar um cara aqui pra cuidar da região, né? Vamos ver. Vou recrutar esse maluco aqui. Esse cara é aquele que tá sempre ali pra ser recrutado e eu nunca pego ele. Vamos lá, humilhar os mortos. Humilhar os mortos tem um custo menor, causa medo. Ataque corpo a corpo, GG. Como é que tá a moral agora do lugar?
Vamos recrutar umas unidades para não revoltarem aqui, né? Acho que 5 desses malucos aqui tá bom. Provavelmente não vai revoltar se tiver... Na real, vai revoltar, mas não tem o que fazer. Mas se revoltar aqui e eu tiver os caras certos, eu posso atacar e me aproveitar da situação. As Amazonas são loucas, né? Eu tenho que admitir, mano. A Hipólita veio com um puto exército gigantão e atacou a gente. Acho que essa vai ser a última batalha das Amazonas. Porque eu preciso dessa cidade. Vamos lá. Simbora. Eu vou fazer meio que uma Blitzkrieg grega aqui, né? The enemy is receiving reinforcements. Vamos pra cima delas aqui. O mais rápido possível. Elas vão receber reforços. Mas elas estão fechadas aqui. Elas não... A IA não percebeu agora, mas elas estão fechadonas aqui nesse lugar. Eu vou vir direto aqui. The foe has sighted your hidden units. Vamos atacar essas unidades aqui. São Andromachoi? Não, são espadachins amazonas. Essas espadachins aqui a gente pode acabar com elas fácil. Dá a volta aqui. Your warriors have spotted hidden foes. Atira pelas costas aqui. Vem pra cá, vem pra cá. Tem muita gente aqui, doido. Pra cá. Separa um pouquinho o pessoal aqui, tá muita loucura. Manda um gigante pra cá. Outro gigante pra cá. Pra funcionar isso aqui, senão essa batalha não vai dar certo, não. Aqui elas pegaram nosso javelin, não tem o que fazer. Aqui elas fuderam com a gente aqui, mano. Puta que pariu, cara. Elas correm muito, cara. Essas Amazonas correm demais, doido. Your warriors are losing heart. Olha isso, cara. Pedrada. É uma confusão da merda lutar com elas. Mas a gente tá ganhando aqui. Beleza. Enquanto elas estiverem correndo pra essa direção aqui, elas vão perder. Se a gente parar pra pensar, porque não tem vantagem nenhuma sair correndo atrás de... Sair correndo atrás de Skirmisher. Isso não ajuda o exército delas. Destroy them! Divine strength! Your warriors have been routed. Gaia's brood! Swords! Right prevail! Meu amigo, caçadoras estão acabando com a gente. Arrows ready! Destroy the foe! Let's see blood! Wipe them out! Olha isso, cara. Elas não largam da gente. Vamos lá. Tentar ficar aqui. Bows at your command.
Acho que eu vou pra cima da Hipólita, mano. É a única coisa que falta agora. Olha isso, cara. Cara, como que eles chegaram aqui, esses corredores? E por que eles não... E por que eles estavam ali, tá ligado? Paradão. Esse jogo, ele tem que resolver esse problema. Ou nunca vai, né? Provavelmente. Vou tacar uma lança na Hipólita. Ah, vai se fuder, cara. Cancelaram meu ataque. Porra, toda hora, velho. Do que adianta ter um ataque desse se do nada uma flechadinha vai lá e cancela ele, tá ligado? Que batalha chata da porra, essas batalhas que tem a Amazona, cara. Eu posso ativar a esteia. Ah, vou ativar também, sua fodida. Eu vou ativar a minha também. Toma, vai morrer. Ela não vai aguentar. Ela não vai aguentar tancar as porradas do Menelaus. Com a Aristeia ativado. Meu Deus, ninguém ataca ninguém. É bizarro, cara. Eu perdi uma unidade. Provavelmente era de lanceiros. Não, não era não. Boa, Menelaus matou ela. Acabou. Aqui acabou também. GG. Isso, mano. Me dá o seu sangue, desgraçada. Então nosso inimigo nos atacou aqui também. Derrota corajosa? Sério? Só tem pedra do lado dele. Mesma merda das Amazonas isso aqui. Mesma merda. Vamos dar aquela recuada. Ele atacou com dois exércitos, é isso mesmo? Aí é foda, né, galera? Vamos lá, vamos lutar com ele. O mapa é privilegiado pra gente. Vamos lá. Em cima da montanha, talvez eles venham pra cima da gente aqui, né? Ou eles vão pra cima da montanha de... Ah, que ridículo. Ah, que viado. Ah, que babaca. Ele vai pra cima da montanha dele. Eu vou ficar na minha. Olha que legal. Ou eles vão vir pra cá? Parece que eles vão vir pra cá. Não é possível, cara. Babaca. Babaquice. Pensei que o cara fosse ficar na montanha dele. Babaca. Vamos lá. Pra cá. Pra cá. Gigante aqui. Bota o general aqui. Eu queria poder acertar os caras lá embaixo. Se o jogo colaborasse com a gente. Vamos vir pra cá. Ver se a gente consegue acertar eles daqui pra cá. Vamos lá, vamos acelerar.
Your warriors have spotted hidden foes. Vamos atirar naqueles ali. Oh, porra! Oh, olha isso, cara! Ah, o caminho que a IA faz pra andar é ridículo. Ataca aqui. Mantém os nossos reforços aqui dentro. Bicho, mira lá embaixo. Ah, agora tá indo. Agora eles vão matar o cara dali, eu acho. Se não, fodeu. Se não, aí já pode... já pode jogar a toalha já. Gigante ataca a carruagem aqui. O resto ataca aqui pelas costas. Vamos bufar todo mundo aqui. Aê, pelas costas tá funcionando. Vamos acabar com a carruagem aqui com os gigantes. Não pode deixar chegar na gente. Não é que tá funcionando, mano? Ali embaixo tá morrendo tudo, vai morrer tudo. Olha o cara aqui, mano. Destroy them. I'm going to enjoy. No mercy. Hungry for glory. Don't hold back. Destruímos as carruagens inimigas, não sobrou nada. Your warriors are losing heart. Deixa os caras fugirem, não tô nem aí, mano. Pode fugir, a gente vai ganhar aqui. Não, vem cá pra frente. Aqui vocês não tem ângulo pra acertar ninguém, doido. Ih, maluco, eu vou morrer com os generais. Os dois generais vão morrer aqui. O exército vai ficar desfalcadaço. Ah, mas o inimigo tá fugindo. Tá bom, tá bom, tá bom. Student of Athena. Spears. No mercy. Combat ready. Your warriors have been routed. Awaiting orders. Crush them. Foes beware! Spears! Massacre them! Moving up! Carruagem tá dando a volta. Vamos tentar pegar ela. Não pode deixar a carruagem. Não pode deixar a carruagem dar volta, não, cara. Carruagem, filha da puta. Aqui a gente tá atacando pedrada nos caras. Parece que tá funcionando. Rallying aonde? Aqui o cara fugiu, boa. Aqui o outro fugiu também, se fudeu. Vamos usar o nosso general pra matar o deles. Um general tem que cair, não é possível, cara. Se nenhum cair... One of your units has no more ammunition. At your command. Destroy the foe. I'll paint the ground with your guts. Actions speak louder than Let's insults. Take them. Mata logo, doido. Ah, não, o cara voltou. Na hora que a gente chegou no cara, ele voltou. Vamos
Vamos encher ele de pedra aqui. Eu acho que a gente consegue matar esse cara. Eu não queria perder meu general, cara. Eu acho que a gente vai matar o nosso general com a pedrada. É uma possibilidade. Putz, ele feriu meu herói. Vou meter pedra nele. Desgraçado, filho da puta. Vai tomar pedrada. Vai tomar pedrada até morrer. Ó, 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 ó. Toma, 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 pedrada, toma. Não vou deixar. Não vou deixar chegar. Vai tomar pedrada até morrer. Maluca, muita pedrada. Os gigantes estão tankando bem aqui. Alguém tem que morrer, cara. Esse cara aqui vai morrer, eu acho. Se esse cara não morrer, eu não sei o que fazer aqui. Deixa esses slingers batendo aqui até matar o cara. Agora aqui embaixo é uma merda, mano. Aqui é um problema. Eu não sei como que a gente tá em desvantagem. Bicho, mata o cara. É só acertar as pedras certas no cara. Não adianta não, galera. Não adianta, não adianta, não adianta. Ninguém morre aqui não. Vamos atirar lá embaixo. Esses caras vão voltar. Os gigantes, esses caras aqui vão voltar. Attack! Aê, boa. Os gigantes e os caras retornaram aqui. Fujam, generais. Se eu conseguir me livrar desses caras aqui embaixo, eu ganho. Vamos lá. Eles estão fugindo. Esse aqui vai debandar. Esse aqui vai debandar. O gigante tá ali ainda, doido. Aí é foda, né? Eles estão no meio das árvores, atirando. Eles acertam a gente ali em cima. Boa, tamo ganhando. Recua também. Para de... Boa, ganhamos. Maluco, que vitória fodida, galera. Vou dizer uma parada aqui, mano. Eu achei que eu fosse perder essa batalha quando os dois generais meio que debandaram. Um se feriu, o outro debandou. Mas acho que isso vai dar uma lição pro nosso inimigo. A gente vai poder se recuperar e acabar com ele. Ah, filho da mãe. Ele conseguiu matar o nosso general, mesmo ele tendo perdido a batalha. Desgraçado. Vamos colocar outro, né? Motivação. Olha,
Eu quero alguém que seja servo de Ares. Tá, vamos colocar esse aqui, defensor veterano. Meu amigo, quanta desgraça! É foda. O tanto de revolta. Tá. Precisamos de um dinheirinho aqui. De uns soldadinhos também. Aqui o cara tá fraco, não tem muito o que fazer. Bom, galera, é aquilo, né? Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Pra gente não ficar perdendo mais tempo. Dá pra tomar a cidade? Vitória incontestável. Vamos encerrar com a cidade sendo nossa aqui, vai. De qualquer jeito, eu teria que lutar pra caralho aqui, então... Então é melhor espoliar e ocupar logo. Espoliar não, porque não vai dar... Não vai curar porra nenhuma. Bom, a cidade é nossa. Vamos ter que ficar um tempo aqui se curando, né? Eu perdi uns lanceiros, então já vamos recrutar o que eu preciso aqui. Porque a gente vai ficar um tempo aqui. E o que mais que eu preciso recrutar aqui pra ficar safe? Acho que mais um lanceiro com custo de bronze seria interessante. Lanceiro com escudo. Cadê os lanceiros com escudo, porra? Cadê os lanceiros com escudo da minha... Aqui. GG. Até o próximo vídeo, galera. Fui!